Fala galera, todo mundo na paz do Senhor. Galera, vou estar fazendo um videozinho aqui para vocês, um vídeo bem interessante. E eu e a Roxy aqui. Roxy é a minha nova filhotona, né? Uma das novas filhotas, né? Que se Deus quiser, daqui 3 semanas tá chegando a outra aí. A outra bitela. Galera, é o seguinte. Roxy é... Eu passei uma experiência com ela agora. Essa foi o que? 2 dias atrás. Ela deu diarreia braba. Mas não foi culpa dela, galera. Foi culpa minha mesmo. Né? Ela... Pera aí, deixa eu tirar. Larga. Larga, olha aí, galera. Pega a lixa. Larga. Isso. Eu dei... muita comida para ela, galera. Dei exagerado comida para ela. É suposto dar 3 vezes ao dia, né? Que ela é filhotona. Eu dei 3 copas ao dia, né? Foi bastante comida. Então, assim, eu não sou marinheiro primeira viagem, né? Porque eu já tive os Zoos, tive a Hope, né? Então, mas por ela ser uma cadela maior, ela... Olha como é que ela fica brincando com a lixa. Eu achei que eu poderia dar a quantidade de comida a mais para ela. Então o que aconteceu, galera? Fiquei a noite inteira limpando o cocô dela. Noite inteira, ela deu caganeira braba. E o que que eu fiz? Né? No outro dia, eu diminuí a comida dela. Botei bem menos comida. Dei bem menos comida para ela. E agora, graças a Deus, ela melhorou. Olha lá como é que ela fica. Olhando o Ricardo lá, amigo meu. Olha lá. Doideira. Ela melhorou a diarreia, galera. Eu vou estar mostrando para vocês. Eu dei menos comida para ela, né? Deixa eu soltar aqui. Dei menos comida para ela. Eu dei metade de um copo 3 vezes ao dia. Né? E funcionou perfeito. Cortou a diarreia, ela tá perfeita. Não tá mais fazendo cocô mole, né? Tá aí lindona, toda brincando aí. E eu sempre trago ela aqui fora para fazer xixi e cocô com uma lixa grande. Eu tô gravando aqui com a mão aqui, fica meio difícil tá controlando ela, que ela tá sapeca demais. Como é que ela fica doida? Mordendo eu todo. Pra quê? Pra ela... pra você controlar ela, você deixar ela aí, ó, uma distância grande e tá sempre controlando seu filhote, porque filhote gosta de ficar colocando tudo quanto é coisa na boca, qualquer coisa que você coloca, dá pra, deixa ela tá colocando, tá pegando. Então o que que você faz? Você controla numa lixa maior, né? O treinador dos Zoos me ensinou isso, pra tá controlando o cachorro, tanto pra treinar. Quando você começar a treinar ela, a palavra para ela vir, na hora que ela falar, na hora que você falar, vem aqui, ela vem, tem que vir na hora. Então você começa a treinar com isso aqui também. E aí vai treinando, você vai dando a lixa, vai puxando, e vai dando a comidinha e você vai treinando. Então os Zoos, quando eu treinei ele, é que falava, ria, ele vinha por causa disso, foi um treinamento desse. Como é que ela fica sapeca? Então galera, esse vídeo é só para mostrar para vocês, né? Que um filhote, às vezes, quando tá com muita diarreia, deu diarreia à noite, é por causa disso. Excesso de comida, né? Deu comida demais. Então, não é quantidade, é qualidade, né? E outra coisa também muito importante, galera. Um filhote, quando você trata dele, 7 horas da manhã, depois você trata 2 horas da tarde e depois às 6 horas da tarde e acabou. Não dá mais nada para ele. Por quê? Para ele não estar fazendo xixi dentro do canilzinho dele, para ele não estar fazendo cocô, né? Para não estar misturando, né? O animal com o xixi e o cocô dele. Então isso é muito importante. E eu aprendi isso também fazendo isso aí. E a Rox está aqui. Né? Roxy, já tá atendendo o nome dela, né?
Tá sapeca, tá sadia, tá linda. Né? Tô esperando a outra vir pra me tá levando as duas no veterinário junto. Né, filha? Né, filha? Olha aí. E... então é isso aí, galera. Só um videozinho aí, né? Mostrando pra vocês. E ali tá o cocôzinho dela. Não vou mostrar, né? Que tem gente que não gosta, mas tá durinho, né? Passou a diarreia. Muito bom, né? E... é mais um aprendiz, né, galera? Que a gente vai aprendendo aí com os animal da gente. E agora com a outra vindo, eu vou fazer a mesma coisa. E você tem que estar sempre trazendo fora para fazer xixi e cocô, para aprender. Porque senão vai estar fazendo xixi e cocô dentro de casa ou dentro do canil, né? E é um pouco desagradável. E tem que começar, como se diz, de berço. Tem que ensinar cedo. Senão dá problema, galera. Dá problema feio. Porque essa cachorrinha aqui, eu vou mostrar, né? Que tem gente que não gosta, mas tá durinho, né? Passou a diarreia. Muito bom, né? E é mais um aprendiz, né, galera? Que a gente vai aprendendo aí com os animal da gente. E agora com a outra vindo, eu vou fazer a mesma coisa. E você tem que estar sempre trazendo fora para fazer xixi e cocô, para aprender. Porque senão vai estar fazendo xixi e cocô dentro de casa ou dentro do canil, né? E é um pouco desagradável. E tem que começar, como se diz, de berço. Tem que ensinar cedo. Senão dá problema, galera. Dá problema feio. Porque essa cachorrinha aqui vai chegar... olha aí, qualquer coisinha que deixa, tá na boca. Não pode. Não deixa, galera. Não deixa pegar nada. Porque pode pegar uma bactéria, pode pegar uma doença, né? É muito importante. A gente tá cuidando do animal da gente. Então é isso aí, galera. Mais um videozinho pra vocês aí. Mostrando a roupa, né? Linda, maravilhosa. Vai ter bastante vídeo dela aí. Que essa garota aqui, se Deus quiser, vai chegar aí nos 70 quilos. Que é uma XXL bruta. Vai ficar grande essa cadela. E dá muita alegria pra nós aí. Porque eu vou estar cruzando ela com o Hulk aí, galera. Aqui dos Estados Unidos. Então a gente espera ter, né? O filhão dela com o Hulk aí. Que ela é show de bola. Né, filha? Né, filho? Olha como é que ela sapeca. Né, filho? Né, filho? Tem que estar sempre controlando. E olha o tamanho da pata dessa cachorra, galera. Olha aí. Olha o tamanho. Quase o tamanho da minha mão. Pera aí, filho. Ela fica toda doida com essa corrente. Então é isso aí, galera. Tamo junto. Forte abraço. Não esqueça de dar aquele like maroto aí. Pra estar fortalecendo o canal. Que Deus proteja todos. Dê uma boa tarde pra todos aí. Tamo junto. Valeu. Fui. Da Bahia. Roxy. Olha a Roxy, galera. Ó. Foto top. Fui, galera.